Oi, gente! Começando mais um Minuto Medicina Germânica. E fazer esse programa aqui no YouTube foi muito especial pra mim. Por quê? Porque realmente eu queria criar um programa onde eu pudesse vir falar todos os dias, falar em muitos vídeos pra vocês tudo que eu sei e poder compartilhar esse conhecimento. Então vamos lá? E o tema de hoje será Síndrome do Intestino Irritável. Você já passou por isso? Se você já passou por isso, você sabe do que eu estou falando. E quem não passou, pra mim informar as pessoas, né, sobre o que é o seguinte. Então, são aquelas pessoas que ficam com o intestino irritado, mas de que forma? Às vezes um pouco constipada, às vezes solta muito o intestino. Então, é um vai e volta, né? Às vezes tá solto, às vezes não tá. Então, tem pessoas que solta mais do que fica constipado e é assim que funciona. Mas o que acontece aí? Por que a síndrome do intestino irritável acontece nas pessoas? E eu até tava buscando muitos materiais para trazer aqui para vocês, né? E antes de gravar os vídeos, eu também faço aí uma busca, né, no que tem de mais atual. E o fato é que muitas pessoas já relacionam, né? Muitos médicos, muitos estudos já relacionam os conflitos emocionais, as emoções também por trás dessa síndrome. E na verdade, né, se você não sabe, eu sou especialista em medicina germânica e a medicina germânica fala o que dessa síndrome, né? Hoje eu vou estar falando exatamente o que é esse conflito emocional por trás dessa síndrome. Mas antes disso, eu quero te contar um pouco aí como que funciona a musculatura lisa do intestino, né? Que causa aí essa constipação e também é o intestino solto. Então a musculatura lisa lá da parte do intestino, ela funciona involuntariamente, né? E ela é comandada sempre por dois fatores, né? Um fator é a simpaticotonia e outro fator é a vagotonia. E dentro da medicina germânica a gente estuda exatamente isso, né? Porque quando a gente entra em conflito, quando a gente precisa lutar contra algo, né? Ou tem muita descarga de adrenalina, a gente precisa sobreviver a algo que acontece na nossa vida, a simpaticotonia ela vem. E o que acontece? Contrai a musculatura lisa, né? Então há uma contração da musculatura lisa. E essa contração da musculatura lisa é que faz o intestino ficar solto, é o que faz a pessoa ter diarreia, ou então aquelas crises muito fortes, né, pra ir no banheiro. E ao contrário disso, quando a gente tá na fase de relaxamento, quando a gente já matou o leão lá na selva, quando a gente precisa relaxar, né, quando o sufoco já passou, a gente entra na fase de vagotonia e o que acontece aí? A musculatura ela relaxa, só que relaxa de tal ponto que vem a constipação. Olha só, né? Então a musculatura relaxada é que demonstra aí a constipação, que é uma fase de cura do corpo, na verdade. Estranho você ou não, mas a constipação sempre é uma fase de cura do corpo. E por que fase de cura, Marina? Da onde vem essa fase de cura? É de acordo lá com as leis biológicas de Dr. Hammer que eu estou falando aqui, né? Então, como eu te falei, eu sou especialista em medicina germânica e tem uma lei de Dr. Hammer que diz a lei das duas fases, onde tem um conflito, a pessoa entra em simpaticotonia, entra em alerta total, e tem o relaxamento, tem a fase onde a pessoa resolve tudo isso, então a musculatura ela relaxa. Só que em contrapartida, o intestino ele fica como se fosse preguiçoso. Por quê? Porque o peristaltismo ele fica lento, né? Não tem mais o peristaltismo. Então, por isso que ocorre aí a constipação. Só que da onde vem tudo isso, né? Qual é a emoção por trás disso? Por que o seu corpo responde? E é aí a real causa, né? É aí que a gente precisa entrar e ajudar os nossos pacientes, ou se você mesmo tem essa síndrome, né? Como que você vai se ajudar? Então, o que eu vi em muitos vídeos, né? Tanto aqui no YouTube, como quando você busca no Google,
Pessoas ansiosas têm mais chance de ter a síndrome do intestino irritável. Então, totalmente ligado à ansiedade, né? Mas será que a ansiedade é um motivo da síndrome do intestino irritável? E isso eu vou gravar em um outro vídeo, eu vou postar aqui no YouTube para falar para vocês sobre isso. Mas eu falo para vocês já adiantando, né, que existe um conflito muito específico por trás da síndrome do intestino irritável. E como o nome, né, como o próprio nome diz, vem, o intestino vem para digerir as coisas, né, para fazer com que tudo que você tem vivido, tudo que a gente come, que a gente se alimenta, tem que passar pelo intestino. E é um dos órgãos que faz também a digestão, né, do nosso corpo. Então, tudo que for indigesto, todas as vivências que forem indigestas para você, está totalmente ligado ao seu intestino. Então, fica a dica aí, né? Encontre os seus conflitos indigestos e acabe de uma vez por todas com essa síndrome. Se você gostou desse vídeo, me dá um like aqui embaixo e também se inscreve em meu canal, porque você será notificado toda vez que sair um vídeo novo no ar, e a gente vai estar postando muitos vídeos a partir de agora. Então inscreve no canal, tá legal? Um grande abraço e lembre-se, a cura sempre vem de dentro para fora. Tchau, tchau!